Oi, pronto. E tem gente também da turma 1. Então, sejam bem-vindos. Eu vou passar para vocês aqui alguns avisos antes da aula da professora Nídia, tá certo? Vou apresentar aqui a tela para vocês. Para quem perdeu a aula ontem, né? Não conseguiu. Eu vou disponibilizar o link nos grupos, certo? Se vocês já tiverem. Principalmente os alunos das outras turmas, né? Eu acho que do 4 ainda vocês conseguem ter acesso. Mas eu vou partilhar o link para vocês. Eu já fiz o upload dele já lá no YouTube, né? Hoje a gente está conseguindo transmitir. Ontem eu não consegui transmitir, precisei sair, mas hoje eu estou conseguindo transmitir no YouTube. E aí vocês ficam, podem depois assistir eles lá na plataforma, tá certo? Aqui, vou passar aqui para vocês alguns desses avisos, né, que a gente já deu ontem, né? As aulas sempre começam às 8h30, né? Diferentemente das aulas do curso, né? A programação ontem vocês tiveram aula com o professor Isaac, dia 7, né? Sobre princípios de redes IPs. Vamos ter agora sobre a parte de LAN Technology com a professora Nídia. Amanhã terá alguns assuntos como MPLS, Segment Routing, WAN. Gerenciamento, segurança, né, que a gente chamou aqui de mais assuntos com o professor Rodrigo. Quinta-feira a gente vai falar um pouquinho da parte de roteamento, né, que cai bastante coisa. E a gente finaliza com o professor Guilherme no dia 11, com tecnologias de IPv6, né, IPv6 Network, certo? Algumas datas importantes, né? A gente vai fazer, na verdade, o Mock Exam Day era previsto porque a Huawei tinha deixado apenas um dia só, na verdade, três tentativas. Agora vocês conseguem fazer três por dia, então eu estou estimulando a vocês. Para que vocês consigam fazer pelo menos uma tentativa do mock exam por dia, tá certo? Eu vi que alguns estão com dificuldades, eu pedi ao Anreal para ver se vocês conseguem, vamos dizer assim, conseguem resolver esse problema aí da dificuldade no cadastro lá do site da Huawei, o acesso da Huawei. Caso vocês persistam essa problemática, ou seja, pontual, a gente tem que ver alguma alternativa lá com o nosso contato da Huawei, tá certo? A prova da certificação será dia 18, né, 18 de dezembro, é a última desse ano, né? Eu não sei ainda se vai haver alguma em janeiro, né? O projeto teoricamente se encerra agora no começo de janeiro, né? Então, eu espero que vocês deem um gás para ver se vocês conseguem todos tirar essa certificação aqui, certo? Dia 14 de dezembro, vocês têm que me enviar o mock exam, o resultado desse mock exam, dizendo qual é a data também, ó, o horário, na verdade, que vocês querem fazer, né? E o e-mail e o Huawei ID, tá certo? E por quê? Porque à tarde eu já tenho que enviar esses nomes para Huawei, certo? Aí eu fiz aqui um apanhado já de algumas dicas que eu comentei ontem, então já fiz aí uma escrita para vocês aqui, né? A data da prova, né? Reforcei aqui. A duração da prova, ela é 90 minutos. O idioma é inglês. Professor, algumas pessoas comentaram que a prova também pode ser feita em português. Pode sim. Na hora que vocês vão registrar a prova, vocês vão ver que podem fazer em português. Mas o feedback que eu tenho recebido é que a prova é bem diferente,
né? A tradução não é tão boa. Então, assim, eu aconselho vocês fazerem em inglês. Professor, eu tenho muita dificuldade em inglês. Em último caso, vocês façam em português. Até porque parece que caem algumas outras questões que não são abordadas nessa versão que a gente está estudando aqui, certo? Quantas questões são, professor? São 60 questões, né, divididas em true ou false, single choice, né, uma única escolha, e múltiplas escolhas. Professor, como é que eu faço? Me dê uma dica. Comecem pelas questões que valem mais. Quais são elas? A de múltipla escolha. Então comece, você está com a cabeça mais tranquila, comece a de múltipla escolha, tenta fazer a de múltipla escolha primeiro. Professor, eu posso chegar e ir lá para a de múltipla escolha? Pode. Você pode ir lá para a de múltipla escolha e resolver as de múltipla escolha. Depois você pode ir para de true ou false, simples escolha, né? Ou escolha única. Pode ficar sem nenhum problema, tá certo? A nota da aprovação é 600 pontos, né, do total de 1.000 pontos. No dia da prova, né, eu vou reforçar também na minha aula de quinta-feira, né, ó, a prova será realizada de sua casa, por isso precisa de uma internet estável, né? Ah, professor, eu vou fazer do meu trabalho. Precisa também de uma internet estável, né? É necessário usar o Chrome, né, o Google Chrome, né? A prova deverá ser em uma única janela aberta em seu computador. E você fecha em todos os outros programas. Bloqueie o pop-up, porque os pop-ups de notificações, tipo de antivírus, alguma coisa do tipo, pode anular a sua prova, né? Então precisa estar num espaço silencioso e sozinho. Por quê? Porque vocês vão estar tá participando de um monitoramento, né, como eu havia falado ontem, numa reunião semelhante a essa. Só que vocês precisam estar com a webcam e o microfone ligados, certo? E não poderá ter interrupções. Se tiver alguma interrupção, a prova será cancelada, né? Então, ó, vocês vão estar sendo monitorados através da webcam e microfone. Eventualmente, o supervisor da prova, que é um funcionário da empresa, da Huawei, ele pode pedir para você compartilhar a tela, mas geralmente não tem, mas é possível que você possa fazer isso. Outra dica importante, ó, o software que será utilizado na reunião com o fiscal da prova é o Zoom. Portanto, ó, baixem logo em seu computador ou celular. Ah, professor, não tenho no meu computador uma câmera. Eu posso usar um celular? Pode. Então você pode baixar pelo celular. Você vai fazer a prova no computador e você vai colocar a sua câmera, né, através do celular. Caso não tenha câmera, você pode usar o celular para entrar na reunião. Lembrando que terá que ficar com a câmera e os áudios ligados. Beleza? Tranquilo. Mais alguma dúvida, pessoal? Tem alguém que tem alguma dúvida? Ninguém tem alguma dúvida? Ok. Então, assim, falar o quê, Jefferson? Não entendi. Ah, para enviar o resultado do mock, vocês vão colocar ele dentro da plataforma. As orientações foram passadas ontem, né? Eu não sei se hoje o Anel tá aí. Eu vou passar o link da aula e geralmente esse aviso está no começo da aula. Então vocês fazem uma revisão. Caso vocês tenham alguma dúvida, aí vocês entrem em contato com o Anel, tá bom? Beleza? Para a gente não ocupar também tanto tempo aqui da aula da professora Nídia, certo? Beleza? Alguém tem mais alguma dúvida, pessoal? Tipo, que eu consiga tirar agora? Ô, professor Moacir, boa noite. Diga lá, Alisson. Eles pedem para, tipo, visualizar o quarto, alguma coisa do tipo, como outras certificações o pessoal pede. Não escutei, repete, por favor. O
o rapaz lá da Huawei, no caso, o que vai monitorar, ele solicita que a gente dê um giro de 360 graus no quarto, no ambiente que ele vai fazer, ou não, como outras certificações? Eu não sei, Alisson. Eu fiz uma prova assim e a pessoa que estava monitorando não fez esse pedido não, né? Mas assim, pode ser que tenha. Não, ele se ele achar que é relevante fazer isso, eu fiz uma prova online já uns 2, 3 meses atrás, que foi a minha última certificação. E ele não precisou, assim, mas é possível. Nada que não diga que não posso, entendeu? Já é. Ok? Mais alguma dúvida? Pois então, a gente vai se falando, né? Amanhã eu entro novamente só para ver se tem mais alguma dúvida e a gente vai se falando aí. Vou deixar aí vocês com a professora Nídia. Nídia, pode assumir a turma aí e mandar bala aí. Tá certo. Então, boa noite. Hoje é o dia de questões de revisão sobre tecnologias de redes locais. Então, o que que a gente vai estudar hoje? Basicamente, aquilo que envolve switches, tanto layer 2 quanto layer 3, né, de camada 2 e de camada 3. Tá? Todas as questões, gente, elas estão em inglês. Porque ajuda muito, né, a gente se habituar com essa estrutura, né, e principalmente no idioma inglês, que a gente viu, né, existe uma versão em português da prova, mas não é muito bem traduzida. Tá, então vamos começar aqui, né, a primeira questão. Qual das seguintes afirmações, né, relacionadas a um switch de camada 2 está incorreta? Né, aí você vê bem a estrutura. Ela está perguntando somente uma questão, né? Is incorrect, né? Então, a gente tem que escolher só uma aqui, né? Então, letra A. O switch, ele aprende endereços MAC automaticamente, né? A gente vê que está certo, né? Lembra que um switch, ele todo frame que ele recebe por uma porta, ele sempre vai ler o MAC de origem e vai fazer uma entrada na sua tabela MAC com o endereço de origem desse frame e a porta por onde ele está sendo recebido, né? Porque ali está a tal máquina com aquele endereço. O cabeçalho da camada 3 é modificado antes de se enviar um pacote, antes que um pacote recebido seja transmitido. A gente está falando, discutindo nessa questão sobre switch camada 2. Né? Então, no caso, ele não vai ler informações da camada de rede. E aí a gente vê que a letra B é a questão que a gente está procurando, né? O cabeçalho da camada 2 é modificado antes do pacote recebido ser transmitido. A gente viu que o switch de camada 2, ele pode muito bem modificar informações da camada de enlace, né? Nós
produzimos, por exemplo, quando estudamos VLAN, que ele pode adicionar informações, modificar informações que estejam ali, sejam da camada 2. Né? Então, a C está correta. Um switch de rede local da camada 2 opera na camada de dados, né? De enlace de dados, né? Que é o outro nome para camada 2, né? Ou seja, enlace de dados. Tá? Então, a letra D também está correta. Um switch, né, de rede local, de camada 2, ele gera uma tabela CAN. Né? O CAN quer dizer Content Addressable Memory. Tá? É a mesma coisa que tabela MAC. Certo? Uma tabela que é construída, que é uma estrutura de dados, que reside na memória RAM do switch. Tá? Então, o switch ele gera a tabela CAN, tabela MAC, né? Entradas nessa tabela, de acordo com... Aí tem uma informação para você completar, né, do frame recebido. Né? Então, aqui a gente tem um desenho que não faz parte da questão, mas é só para a gente se lembrar. Né? Veja que o switch ele tem conectado à sua porta vários hosts. Né? Cada host com endereço IP, com endereço MAC. Né? Então, quando um host ele manda uma informação... Aquilo que é a origem vai ser preenchido com informações dele. Né? No caso aqui, o host A está mandando a informação, então eu coloco, um multicast, aliás, um broadcast. A gente vê ali o endereço de destino, MAC todo igual a 1, né? O FFFF em hexadecimal. E no MAC de origem, a gente tem o endereço MAC da sua placa de rede. E aí veja o que o switch faz com esse frame. Ele simplesmente cria uma entrada na tabela, né, de endereços dele com o endereço de origem, né, e associa esse endereço à porta, né, a porta por onde ele recebeu aquele frame. Né, então, se a gente for ver aí, o que está faltando nessa questão é o source MAC address, né, ou seja, o endereço MAC de origem. Ele constrói a tabela MAC de acordo com os endereços de origem dos frames que ele recebe por uma porta. Tá? Então, a letra correta aí é a letra A. Então, aqui nessa outra questão, nós temos uma saída, né? Um gráfico. No caso, é uma saída de um comando display de um switch lá da Huawei. Né? Então, comando display MAC address... Ele mostra o que existe na tabela MAC do switch. Né? Então, aqui a gente consegue ver, por exemplo, o endereço MAC 548998SF018 associado à porta G0/0/13. Né? Então, ele foi aprendido de maneira dinâmica, né? Como a gente viu aí no slide anterior. Então, a pergunta é, né, já que a gente sabe qual é o MAC que está na tabela, né, então, o que o switch vai fazer, por exemplo, quando ele receber um frame, né, precisar encaminhar um frame, que o MAC de destino for o 548998SF011. Né, a gente viu que é o F018 que está lá na tabela MAC. Né, então, esse MAC aí de destino não está na tabela. Né, então, toda vida que não existir uma entrada na tabela MAC, o switch ele vai fazer o que a gente chama de inundação. Né, ele precisa fazer com que essa mensagem, esse frame, chegue de qualquer forma no destino. Né, então, ele faz uma cópia desse frame e envia para todas as portas que ele tem. Menos a porta por onde ele recebeu aquele frame. Tá? Isso aí a gente chama de inundação. Certo? Então, vamos ler aqui as questões, né? As letras aqui. Então, letra A. O switch ele vai mandar uma requisição para obter o endereço MAC de 548998SF011. Ou seja, nada a ver. O switch ele vai reportar o destino, que o destino está inalcançado... E vai reportar isso à origem,
né? Então, nada disso também. É, letra C. O switch, ele vai inundar, né? O termo em inglês, flood, né? O frame por todas as portas, com exceção da porta por onde o frame ele foi recebido, né? Então, a letra C, ela é a letra correta, né? O switch, ele vai descartar o frame porque não existe uma entrada na sua tabela MAC, né? Lembra, switch, ele não é roteador. Tá? É roteador que faz esse descarte de frame quando ele não tem entrada na tabela de roteamento dele. Tá bom? Então, a letra C é a letra correta. Outra questão. O administrador, ele conecta dois switches, né, juntos em uma rede de uma empresa, né, uma rede empresarial, ou seja, uma rede bem local, bem grande. As portas de um switch suportam fecha Ethernet, enquanto que as portas do outro switch suportam o gigabit Ethernet. Então, a gente tem dois switches conectados entre si, só que um só tem porta fast e outro só tem porta giga. Os hosts conectados em um switch, eles podem se comunicar. No entanto, a comunicação entre os switches falha. Né? O que que pode, qual é a razão, né, disso acontecer? Da comunicação entre os switches falhar. Né? Então, se a gente for ver, a questão correta aí é a primeira. A, né, as portas, elas, as portas... Isso, autonegociação desativada, muito bem. Né? Tanto o switch que é fast, quanto o switch que é giga, as portas, a autonegociação estão desativadas. Né? E o que é essa autonegociação? Então, autonegociação, ela é um mecanismo que o switch tem de reconhecer a taxa, a largura de banda, a taxa de transmissão do outro switch. Tá? Então, eles vão, por exemplo, fazer alguns testes e vão chegar no consenso de qual a melhor taxa se deve, por exemplo, transmitir. Né? Isso sem intervenção alguma do administrador. Tá? Só basta que esse mecanismo aí esteja habilitado nos dois switches, tá? Para que isso aconteça. Quando não está habilitado, então a comunicação entre os dois switches vai falhar. Né, porque não tem como um saber qual é a melhor taxa. Né? Veja que um fast, a gente lembra que a fast internet, você tem velocidades de até 100 megabits por segundo. Enquanto no gigabit, a gente tem de 1 giga em diante. Né? Mas por que as outras letras não estão certas? Né? Por exemplo, a letra B. Uma porta suporta a autonegociação, enquanto a autonegociação é desabilitada na porta do outro switch, né? Não está certo por quê? Porque se um switch ele já está com a autonegociação ativada, tem como ele fazer teste, né? Tem como ele, por exemplo, descobrir qual a melhor velocidade com qual se trabalhar, tá? Tá certo que não dá, por exemplo, só com um switch com a autonegociação ativada, não tem como, por exemplo, se descobrir qual é o melhor mode, né? Duplex mode para se transmitir, tá? Porque você sabe que existem vários. Tem um simplex, tem um half, tem o full duplex, né? Então, quando só tem um switch com a autonegociação ativada, ele já usa, né, a menor taxa, ele já consegue deduzir a menor taxa, mas ele vai usar, por exemplo, o half duplex mode, tá? Ele não tem, por exemplo, como saber se o outro vai suportar o full duplex, né? Então, ele já diz, ele já atribui que aquela comunicação vai ser half duplex, tá? A gente chama isso de detecção paralela. Letra C. A porta de um switch está operando no half duplex mode, enquanto a porta do outro switch está usando no full duplex mode, tá? Isso não é problema. É claro que vai haver colisão, vai haver a certa perda de informação, mas mesmo assim, se eles tiverem com modos duplex diferentes, haveria sim comunicação entre os dois switches.
A ficha Ethernet, né, uma porta ficha Ethernet não pode se comunicar diretamente com outra gigabit Ethernet. Não, claro que pode, certo? Contanto que haja, por exemplo, esse consenso entre as duas portas, né? Sempre a menor velocidade ela vai ser escolhida. Aqui nós temos uma topologia, né, para mostrar que o switch ele gera vários domínios de colisão, tá? Diferente, por exemplo, das tecnologias que a gente tinha com cabos como 10 base 2T, né, que são aqueles cabos cabo coaxial, um dos primeiros meios físicos que foram utilizados para em redes locais. Né? Nesse tipo de meio físico, a gente só tem um fio, né, onde ou se manda informação ou se recebe. Quando se manda informação e se recebe simultaneamente, existe aquele problema, a probabilidade de haver uma colisão. A mesma coisa acontece quando se utiliza também hubs, né? Porque o hub, ele, o que ele recebe numa porta, ele vai repetir nas outras portas, né? Então, a gente diz que com redes com hub, a gente tem somente um domínio de colisão, né? No caso do switch, o switch ele já vai utilizar, por padrão, cabos par trançado. Né? A gente sabe que o par trançado ele tem 8 fios de cobre. Né? Então, quando se vai, por exemplo, usar o par trançado, pelo menos um fio vai ser usado somente para transmitir, outro fio somente para se receber informação. Né? Então, não tem aquele problema de se pelo mesmo fio, pelo mesmo meio físico, se mandar e se receber informação simultaneamente, tendo a probabilidade aí de colisão. Tá? Então, a gente disse que o switch ele vai dividir, existem vários domínios de colisão por conta disso. No caso do roteador, veja que o roteador ele é utilizado para separar, né, por natureza, né, propósito, função dele, separar redes, tá? Então, cada porta do roteador, a gente tem uma rede diferente, certo? Lembrando que uma rede local, ela pode ser constituída por um switch, pode ser constituída por um hub, tá? Só que é uma rede. É um domínio broadcast, né? Onde, por exemplo, se uma máquina manda uma informação, ela vai poder fazer com que essa informação seja difundida para todos que estão ali naquela rede, certo? Então, geralmente, quando um roteador ele recebe uma informação que é de difusão, de broadcast para aquela rede, ele não encaminha essa informação para as outras portas dele, né? Então, por isso que a gente diz que ele divide domínios de broadcast, tá? A gente diz também, por exemplo, a gente tem aqui o roteador com duas portas, switch A, switch B. A gente diz que cada porta do roteador é o gateway das máquinas de um domínio de broadcast. É quando você vai configurar uma máquina dessa daí, você sempre vai colocar o endereço do gateway, que é o endereço da porta do roteador que participa daquela rede, para fazer com que o host ele possa encaminhar mensagens para fora daquela rede. É por isso que a gente chama ele de gateway, né? O portão que vai receber mensagens, encaminhar para fora da rede, o portão que vai trazer mensagens de outras redes para aquela rede local, certo? Então, sabendo disso, vamos ver aqui essa questão. Qual das seguintes afirmações abaixo, né, sobre domínios de colisão e domínios de broadcast são corretos? Tá? Essa questão aqui ela é bem boazinha, sabe por quê? Porque ela é uma questão múltipla escolha, porque ela diz quantas questões você vai escolher. Ela diz escolha três, né? Mas quando você for fazer a prova lá no Mock Exam Certificate, você não vai encontrar isso não, gente. É só diz que é múltipla escolha e você tem que acertar todas as questões, né? Marcar todas as questões certas para poder ganhar a pontuação daquela prova. Né? Então, vão se acostumando aí. Mas vamos ver aqui quais são as três questões corretas. Né? Por exemplo, dispositivos conectados a um hub, eles formam um único domínio de colisão. Né? Aí a gente vê que essa daí está corretíssima.
Letra B. Dispositivos conectados ao mesmo hub estão no mesmo domínio broadcast. Em outras palavras, estão na mesma rede, né? Mesma rede local. O que é correto também, né? Porque o hub é utilizado também para conectar computadores em uma rede local. Letra C. Dispositivos conectados a uma mesma bridge, né, formam um único domínio de colisão. Bridge aqui, gente, é switch, tá certo? Então, a gente viu que com switch nós temos vários domínios de colisão, tá? Então, letra C está incorreta. Letra D. Dispositivos conectados à mesma bridge estão, né, formam o mesmo domínio broadcast, né? O que é correto também, porque a gente usa switch para colocar, formar uma rede local, né? Logo, um único domínio broadcast. Letra A. Dispositivos conectados ao mesmo roteador formam o mesmo domínio broadcast, né? E a gente acabou de ver que cada porta do roteador é um domínio broadcast diferente, né? Então, o roteador ele forma vários domínios broadcast, um em cada porta. É por isso que a letra E ela está incorreta. Professora, você não teria como repetir aquela C novamente? A C? Isso. O device connected to the same bridge form collision. Domínio de colisão. Bridge aí a gente entende como um switch, certo? Então aí, os únicos, olha só, os dispositivos conectados no mesmo switch formam um único domínio de colisão. Né? Ou seja, a gente viu que no switch a gente tem vários domínios de colisão, tá? É diferente do hub, certo? Mas, professora, mais assim, no caso, se fosse, por exemplo, uma VLAN, seria um único domínio de colisão de broadcast, tipo, por divisão de VLAN, uma porta só ou não? Quando você pensa em VLAN, você pensa numa rede, certo? Num domínio broadcast, tá? Então, por exemplo, se tá na mesma VLAN, é a mesma coisa que tá na mesma rede, mesmo domínio broadcast, mas, claro, se usa switch. Logo, a gente tem aí vários domínios de colisão de acordo com o número de portas que existe ali, tá certo? Então, se tem switch no meio, é mais de um domínio de colisão, viu? Ah, já entendi, professor, entendi agora. Beleza. E aí, professor, Já a gente vai falar sobre VLANs. Professora, é porque assim, ó, eu não entendi não, certo? Vamos lá. Resumidamente aqui, o que é que a senhora está querendo dizer? Que switch é colisão ou é broadcast? Eu estou dizendo que switch, ele divide domínios de colisão. Tá, então por que que essa C, por exemplo, a senhora está associando a bridge a um switch? Certo? Por que está errada essa C? Não entendi. Porque não. A bridge, ela tem mais de uma porta. Então, ela tem mais de um domínio de colisão. Ah, ok, então, ok. Certo? Professora? Alô? Oi, pode dizer. É Charles. Professora, é só uma atualização aqui. Essas bridges... É um dispositivo que tem é um switch, mas é bem antigo. É um switch, mas a gente pode dizer que é um switch com duas portas. É o switch, exatamente, é um switch com somente duas portas. Certo. Não, só para ficar mais claro, porque tem gente que não conhece, né? Sempre a gente, quando ouvir esse bridge, a gente sempre associa um switch. É porque bridge ele não é mais utilizado praticamente. Ok, vamos para a próxima questão. Na próxima questão, a gente tem aqui o desenho, uma topologia. Certo? Então, a gente tem aqui um roteador, RTA. E nós vemos que cada porta do roteador existe um switch. Né? De um lado tem um switch B, do lado direito. E do outro tem um switch A. E veja que o switch A ele é conectado a um hub, que por sua vez é conectado a outro switch. Tá? Então, no caso aí, ele pede para a gente escolher as afirmações corretas. No caso, para escolher duas. Tá? Então, vamos ver a primeira, letra A.
Um único domínio de colisão existe entre o RTA e o switch C. Né? Então, se a gente for ver, no RTA, entre o RTA e o switch C, a gente tem o switch A, né? Então, a gente vê logo que já não pode ser um único domínio de colisão. Letra B. Um único domínio de broadcast existe entre o switch A e o switch B. Né? Aí a gente olha para o switch A e para o switch B. Entre um e outro tem um roteador. Né? A gente viu que cada porta do roteador faz parte de uma rede diferente, separa domínios de broadcast. Né? Então, aí, no caso, entre o RTA e o switch aqui, aí sim seria um domínio de colisão apenas, não é isso? Entre o RTA e o switch, sim. A gente tem ali um domínio de colisão por conta da porta. Certo? Beleza, professor, entendi. Mas, entre o switch A e o switch B, a gente tem um roteador. Né? Então, a gente vê que cada porta do roteador faz parte de uma rede diferente. Logo, um domínio broadcast diferente. Né? Então, não pode ter somente um domínio. Né? Um único domínio de broadcast ali. Letra C. Né? O único domínio de colisão existe entre o switch A e o switch C. Né? A gente vê ali o switch A e o switch C, a gente tem um hub. Né? Então, basicamente, um único domínio de colisão. Então, essa letra é a correta. Letra D. Um único domínio de broadcast existe entre o switch A e o switch C. Aí você olha para o switch A e para o switch C. Você tem ali a formação de uma rede local. Né? Então, logo, como é uma rede local, um domínio de broadcast. Tá? Então, por isso que a letra D é a letra correta. E aí, professora, nessa letra A aí, entre o roteador, o RTA e o switch C, no caso aí, seriam três colisões? O RTA e o C, sim. Você vê aí, por exemplo, entre o switch C você tem um switch. Cada porta do switch você tem um domínio de colisão diferente. Né? Então, no caso aí, seria dois. Porque entre o switch A e o switch C a gente tem um hub. Tá certo? Ok. Sobre problemas de loop em rede de camada 2. Né? A gente viu, por exemplo, que é interessante que os switches eles sejam conectados entre si e que haja, por exemplo, mais de um caminho disponível para se encaminhar as informações. Né? Mas o problema é que quando a gente tem links redundantes, eles podem causar alguns problemas. Né? Então, no caso dessa questão aí, ele pede para a gente marcar, essa é uma questão de múltipla escolha, para a gente marcar quais são os problemas que podem serem causados a partir de loops. Né? O loop é quando um switch ele manda a informação para outro e esse outro switch ele fica encaminhando de maneira cíclica a mesma informação para os switches que estão ali conectados entre si de maneira redundante. Né? O que a gente chama de loop, né? De encaminhamento a nível de camada 2. Né? Então, no caso desse loop, eles podem causar, por exemplo, tempestades broadcast. Né? Lembrando que o broadcast é uma informação, é uma mensagem que ela vai ser divulgada para todas as máquinas que fazem parte da rede local. Né? Então, por exemplo, quando existe um loop, essa mensagem, esse fluxo broadcast, ele vai ser aumentado drasticamente, o que vai fazer com que a informação ela seja recebida várias vezes por aquele switch, e os recursos da rede vão sendo consumidos rapidamente. Né? Quando eu falo recursos, portas, filas, CPU, dos equipamentos que fazem parte ali da rede local. Né? Outro tipo de problema que pode ser causado pelo loop é o que a gente chama de flap, né? Flap da tabela MAC,
né? Que é, por exemplo, a tabela MAC ficar mudando, sendo atualizada o tempo todo. Né? Uma hora o switch aprendeu que tal ORI, que tal host pode ser acessado por tal porta. E no outro segundo, ele já aprende que aquele mesmo host pode ser acessado por uma outra porta diferente. Né? Então, isso vai fazer com que ele apague a entrada que já existia na tabela e coloque uma nova. Né? E isso fica acontecendo de maneira muito rápida, né? E de poucos em poucos intervalos de tempo, né? Visto que o mesmo frame é encaminhado num loop pelos switches que compõem ali a rede. Isso é o que a gente chama de flap. Né? Também durante os loops, nós vemos que quadros eles são duplicados, e sem falar que há um incremento muito acentuado, né? Sharp aí é de acentuado da CPU dos equipamentos, dos switches. Tá? Então, essa questão, gente, ela é uma questão de múltipla escolha. No caso, aí, todas as os itens estão corretos. Né? São problemas causados por loops. Nós vimos também, nós estudamos durante o curso que para resolver esse problema de loop, nós temos o protocolo SpanTree, né? O protocolo STP e a versão mais rápida dele, o RSTP. Né? Então, veja que nesse caso, vai existir o que a gente chama de root bridge, né? Vão existir, e o SpanTree ele vai detectar os links que são redundantes e desativar alguns links para que não hajam os loops. Né? E o encaminhamento de informações sempre de preferência por um caminho principal, que vem, começa do switch que é declarado como root para os outros switches que não são root. É como a gente pode ver aqui no desenho. Então, como é que um switch ele é eleito root? Né? Primeiro, ele deve ter o menor bridge ID. Né? E o bridge ID ele é composto por duas informações. Né? Uma informação que a gente chama de priority, né? Prioridade, e o endereço MAC daquele switch. Né? Então, a prioridade, o priority, ele é um valor de 16 bits. Né? Então, como sendo um valor de 16 bits, nós temos aí uma possibilidade 2 elevado a 16, nós temos 65.536 valores diferentes. Né? Logo, dá para você criar, por exemplo, priorities, né? Valores de prioridade para os switches, com valores que vão entre o 0 e o 65.535. Lembrando que quando se vai atribuir um valor de prioridade, sempre incrementá-lo. Né? Se, por exemplo, sempre incrementar com 4.096. Se você já usou o zero, por exemplo, aí você usa o 4.096 e vai incrementando. Né? 8.192 e assim sucessivamente. Né? Então, quando a gente, administrador de rede, quer, por exemplo, fazer com que determinado switch seja o root ali da rede, a gente faz o quê? A gente seta, configura manualmente o priority para que ele seja o menor de todos os switches que existem ali. Né? No caso, a gente vê aí que o switch que é root, a prioridade dele é 4.096. Enquanto que os outros switches, o valor é 32.768. Né? Lembrando que esse valor, 32.768, é um valor padrão. Tá? Que se você, por exemplo, não seta nada, não configura nada de priority, então o próprio VRP vai dar, né, esse valor de prioridade para compor o bridge ID do switch. Né? Então, num caso, por exemplo, do bridge ID ser igual para todos na rede, o que vai ser verificado para se eleger o root bridge vai ser o endereço MAC, que a gente sabe que
não existe endereço MAC igual, né, para equipamentos de uma rede. Né? Então, no caso do priority ser igual, o menor, o switch que tiver o menor endereço MAC é aquele que vai virar o switch raiz ali da rede. Certo? Então, essa questão aqui, ela pergunta se a afirmação ela é verdade, né? É verdadeira ou é falsa. Né? Então, no caso do STP, a prioridade do switch root do STP pode variar entre o 0 e 65.535. Ela foi classificada aí como sendo verdadeira. Né? Lembre-se, o priority 16 bits, endereço MAC, é um número de 48 bits. Então, outra questão relacionada ao bridge ID dos switches. Assumindo que todos os switches, né, estão com STP habilitado e que tem a mesma prioridade, né, de bridge, o endereço MAC do switch A é o 00E0FC000040. O MAC address do B é o 00E0FC000010. O MAC address do switch C aqui vai ser o 00E0FC000020. E o MAC address do switch D, 00E0FC000080. Né? Então, a gente vê o quê? A gente vê que a diferença dos switches, aliás, dos MAC, dos endereços MAC aí dos switches, está na última parte. Né? E a gente viu que o menor endereço é aquele que vai favorecer, que vai fazer com que a root bridge ela seja feita. Né? Então, no caso, a gente vê aí que o menor MAC é o do switch B, né, que tem um 10 no final. Por isso que a resposta correta é a B. Quando o administrador de rede configura o STP na rede, o BPDU ele começa a ser enviado pelo switch. Né? Lembrando que o BPDU ele é a mensagem do STP. Né, bem específicas, tanto para configuração, quanto para aviso de congestionamento, falhas, né, aliás, mudanças de topologia na rede. Então, qual das seguintes afirmações relacionadas ao frame BPDU estão corretas? Né, primeira, um BPDU, ele usa o tipo de frame padrão do 802.3. Né? Esse padrão aí, 802.3, ele é o que a gente está vendo na figura. Tá? Ele tem, por exemplo, campo para endereço de destino MAC, endereço de destino, aliás, endereço de origem MAC, tamanho LLC e campo para se colocar ali o BPDU, tá? Então, a gente diz que esse daí ele é o formato padrão 802.3, tá? Que é utilizado pelo STP. Existe o que a gente chama de Ethernet 2, que ele é um pouco diferente desse, tá? Na Ethernet 2, a gente tem, por exemplo, o endereço MAC de destino de origem e tem um valor de type, né, para dizer, por exemplo, qual protocolo que vai receber a parte de dados do frame. Né? No caso do Ethernet 2, a gente tem um tamanho mínimo de 46 bytes e um tamanho máximo de 1.500 bytes. Enquanto no 802.3, a gente tem um tamanho de 38 bytes mínimo e 1.492 bytes, tamanho máximo. Né? Lembrando que um BPDU ele tem vários campos que são utilizados pelo STP e também pelo RSTP. Né? O formato de BPDU dos dois são praticamente iguais.
né? Só que o que vai mudar é o valor que vai ser colocado nesses campos, né? Por exemplo, o campo de PID, ele é um campo que vai indicar, por exemplo, o identificador do protocolo, né? No caso do STP, a gente tem ali um valor zero. No caso do PVI, é diversão, esse VI, diversão do protocolo, né? Também ele vai ser zero para o STP. Vão existir dois tipos de BPD, um para se configurar, né, a região, fazer aquela infraestrutura, aquela estrutura de árvore, e também para avisar se há mudanças na topologia, porque isso vai influenciar bastante a árvore, né? Existem flags, né, sendo que no caso STP, só a flag mais significativa e a menos significativa são utilizadas quando existir mudança de topologia, né? Então, vão existir, por exemplo, o campo para dizer o identificador do root, o caminho, né, RPC é o custo acumulado até o switch que é root, o ID do switch, né, Bridge ID, quer dizer, identificador do switch que elaborou esse BPDU, o identificador da porta, né, por onde esse BPDU ele foi utilizado, ele foi enviado, né. No caso, o tempo, né, em que essa mensagem ela foi gerada, né, message age. Max age é o valor máximo que esse BPDU ele pode durar na rede. É. Valor para reload time, né? Reload time é o intervalo com que os BPDUs eles vão sendo criados, né? Então existe aí um valor, por exemplo, padrão é de 2 segundos, né? O forward delay é o tempo para indicar o tempo de transmitir, né? Aliás, é o período de tempo para que a porta ela permaneça entre os estados de listen e learning, né? O listen ele só fica recebendo BPDUs, enquanto que o learning ele já vai aprendendo, né, onde estão, por exemplo, a tais hosts na rede. Tá? Existem esses dois estados. Então, no caso, a alternativa correta é a A, certo? No caso da C, o BPDU ele tem um campo de controle, né? O campo de controle do BPDU é 3, né? A gente viu que não existe esse campo de controle. O campo de endereço MAC de destino de um frame BPDU é o endereço de broadcast, né? E, na verdade, o endereço MAC de destino de um BPDU ele vai ser o endereço de multicast, né, do Ethernet, né? O multicast ele começa com 0108C2, né, e termina com 0, né, os últimos 24 bits. Durante o cálculo do STP, né, o custo da porta é associado à largura de banda da porta, né, isso a gente viu. A gente pode até perceber aqui nessa tabela que eu coloquei para ajudar, né, para revisar. Né? Lembra que o custo ele calculado de acordo com a largura de banda da porta. Né? Então, a gente vê aqui que existem 3 padrões para se fazer esse cálculo do custo. Né? Então, tem o padrão 802.1D, 802.1T e também o que a gente chama de legado. O que os switches da Huawei utilizam é o 802.1T, né? Esse aqui tem os valores no meio. Aí a gente percebe o quê? Percebe que a gente tem a largura de banda de 10 megabits e a gente tem ali um valor de 1.999.999. 100 megabits, um valor de 199.999. 1 giga, a gente tem 20 mil. 10 giga, a gente tem 2 mil. Em outras palavras, quanto for maior a largura de banda, menor vai ser o custo, né, para se mandar informações naquele segmento.
Tá? É, então, vamos ver aqui, voltar para a questão. Qual das seguintes afirmações sobre a relação entre custo de porta e largura de banda de porta é verdade? Né? Então, letra A. O custo de porta, ele diminui quando a largura de banda diminui, aliás, aumenta. Né? Letra A. O custo diminui quando a largura de banda aumenta. Né? Então, a gente viu que é verdade. Letra B. O custo, ele aumenta quando a largura de banda aumenta. Né? A gente viu que não, é o inverso. Letra C. O custo da porta é consistente com... É proporcional, né? A gente pode também, em outras palavras. Com a largura de banda da porta, né? A gente viu que não. Não, são valores totalmente diferentes. O custo da porta varia randomicamente de acordo com a largura de banda da porta, né? A gente viu que não, né? Que o número de porta, ele é algo fixo, né? Que não vai variar randomicamente. Tá? Então, letra A, letra correta. No modo padrão do STP, qual das seguintes portas em um switch que não é raiz podem caminhar BPDUs com os bits TC, né, de topology change, configurados e que foram gerados pelo switch root. Né? Então, ele está perguntando quais são as portas, né, de um switch não root que podem encaminhar informações que foram enviadas pelo root, né, pelo switch que é root. Né? Então, é só a gente lembrar, por exemplo, que a porta que a gente tem aqui, novamente, a árvore, né, do STP, e a gente vê acima, né, o switch que é o root, e nós vemos que em cada porta do switch root está conectado um switch que não é o root. Né? Então, cada porta tem o seu papel, né, que a gente chama de role. Né? Então, por exemplo, as portas do switch que é root, elas são designadas, né? Designated. E sempre que um switch, né, ele se conecta a um switch que não é root, se conecta ao seu switch root, ele vai se conectar, ele vai eleger ali pelas portas, né? Qual é a porta que tem menos custo, né? Menos custo acumulado, né? Para que ele possa receber informações do root, né? Do switch root. E essa porta é denominada de porta root, né? De root port. Né? Então, a gente vê, por exemplo, aqui o switch, né? A porta que é diretamente conectada ao switch root, um R, né? Para indicar que aquela porta é a porta root, né? Que vai, por exemplo, receber e vai encaminhar mensagens para as outras, para o restante da rede, a partir das informações que são recebidas ali. Então, logo, a resposta correta é a letra A. Tá? No caso, por que, que não é a letra B? Né? Por que, que não é uma backup port? Primeiro, backup port é coisa do RSTP. Tá? Então, é algo que não existe no STP. Então, por aí você já descarta. Tá? Designated port, ela vai ser uma outra porta que vai ser responsável pelo encaminhamento de informações, né, que são recebidas do root. Agora, é outra porta com o segundo menor custo, né, menor custo de se alcançar, por exemplo, o root.
né? Então, ela vai poder ali encaminhar, né? Você vê que o tiador, ele recebe mensagens pelo root port e encaminha outras mensagens pela designated port dele. Alternate port, ela vai ser uma porta que ela vai somente receber frames BPDU. Ou seja, ela não vai encaminhar. É justamente a porta que fica no estado de blocked, né, para que não haja loop, certo? Então, ela só vai receber, não vai encaminhar para não formar loops, certo? Isso no STP. Então, outra questão sobre o STP, né? A gente vê muita questão do STP porque realmente cai bastante coisa, tanto no mock exam quanto na certificação sobre o STP. Né? Então, qual das seguintes afirmações abaixo são verdade, né, sobre o processo do STP? Né? Então, letra A, a gente vê que a letra A ela é a correta. Né? Por quê? Então, a gente vê que na letra A, uma root bridge, ela é eleita, né? A gente viu que o STP realmente ele elege essa root bridge. Que a porta root é eleita em um switch que não é o root, né? A gente acabou de ver, é a porta que tem menor custo e que conecta para se conectar ao switch root. Uma porta designada, né, designated port, é eleita para cada segmento de rede, né? A gente viu que há essa necessidade, né, de se receber a informação pela porta root e se encaminhar essa informação para outra parte da rede, outro segmento da rede, e que as portas, né, que não são raiz e nem são designadas, elas são bloqueadas. É o que a gente viu no slide anterior que pode acontecer, né, quando ela é uma alternate port. Ela vai ser bloqueada para impedir, no caso, o loop de frames ali na rede. Né? A letra B. Por que que a letra B ela é incorreta? Vamos ver lá. Uma root bridge é eleita, certo? Ok. Uma porta designada é eleita para cada switch que não é root. Aí a gente viu que um switch ele pode ter mais de uma porta designada, certo? Então, por aí a gente já viu que é falso. Letra C. Uma root bridge é eleita, ok. Uma porta root é eleita para cada switch não root, certo. Uma porta designated, né, designada é eleita para cada segmento de rede, ok. E portas não designadas, elas são bloqueadas, né? Portas que não são designadas, elas são bloqueadas. Em outras palavras, uma porta root, ela é uma porta que não é designada. Logo, por essa afirmação, ela seria bloqueada, o que não é correto. Letra D. Uma root bridge eleita, ok. Uma porta root é eleita para cada switch não root, certo? Uma porta designada é eleita para cada segmento de rede, certo? Né? E portas que não são root, elas são bloqueadas. Ou seja, em outras palavras, a porta que é designada, que é designated, não encaminharia informações para outros segmentos de rede. Né? Logo, ela é incorreta por isso. No caso do RSTP,
né? Como é especificado pelo protocolo RSTP, quando uma porta root ela falha, qual o tipo de porta que vai funcionar com uma nova porta root e entrar no modo de encaminhamento sem nenhum atraso, né? Isso que faz o RSTP ser diferente do STP. É porque o STP, quando uma porta falha, ele vai ter que eleger novamente. É um processo que vai demorar cerca de 20 a 50 segundos para ele eleger uma nova porta. No RSTP, não. Né? No RSTP, uma porta root, ela é substituída, né, quando a porta root ela falha, por uma porta alternate, que já está configurada como alternate. Né? Então, se a root falha, a alternate ela entra em estado de forward imediatamente para poder receber os dados da root bridge. E a gente olha aqui pelo desenho da topologia. A gente tem aí, olha só, a root bridge conectado ao switch com um link redundante. Né? E a gente vê que o caminho principal é da designated port, a root port, e o caminho de backup seja o caminho que conecta a porta alternate. Né? Lembrando que existe uma das diferenças do RSTP é essa, né? O sentido da porta alternate. E outra diferença também são os tipos de porta que existem no RSTP, que existem em outras portas. Né? Entre elas, o que a gente chama de edge port, né? O edge quer dizer de borda, né? Ou seja, numa edge port você vai ter ali, no caso, qualquer equipamento como servidor, como host, como impressora, qualquer coisa que não seja switch e que não vá, por exemplo, disputar uma eleição ali com o protocolo RSTP. Né? Então, edge port é algo que, por exemplo, que no momento que você configura uma porta edge, ele passa do discard, né, que é o status de discard, para o status de forward imediatamente. Né? E também, se você configurar o port security dele, imagine que ali dentro exista um processo que seja um processo que envie um BPDU falso, né, um fake, só para atrapalhar a eleição ali no RSTP. Então, quando o edit port recebe esse BPDU nessa porta, ele simplesmente vai desativar automaticamente aquela porta. É porque um edit port não pode gerar BPDU. Né? Então, essa é uma das diferenças do RSTP. Outra porta também que é coisa só do RSTP é o que a gente chama de backup port. Né? Ela vai ser usada quando? Ser usada, por exemplo, quando uma porta que é designated falhar. Né? Se a gente for olhar aí na mesma figura, a gente tem um switch que tem um link redundante com um hub. Né? E a gente vê que tem uma porta que é designated, que vai encaminhar informações para o hub, e tem uma porta que é backup. Tá? Essa porta que é backup, ela fica no estado de blocking ali. Certo? Ela sempre vai receber mensagem, mas não vai encaminhar. Tá? Para que não exista loops. Mas no momento em que a designated port falhar, então essa backup ela vai substituir essa designated. Certo? Então, esse é algo bem característico do RSTP. É algo que a gente tem que assimilar. Certo? Que pode cair em alguma questão. Então, a questão correta, no caso, é a B, né, dessa questão aí. Outra questão, né, no RSTP, nenhuma das portas, no caso, porta alternate ou backup, vão encaminhar tráfego de usuário, mas elas vão enviar e receber BPDUs. Né? Então, essa questão aí, ela é uma questão que a gente chama de
somente uma alternativa, né, para você dizer se ela é verdadeira ou se é falsa. E no caso dessa questão, ela vai ser uma questão verdadeira, né, porque essas duas portas elas vão ficar em estado de bloco, né? Somente recebendo BPDUs, ela não vai fazer nenhum encaminhamento de tráfego, né? Quando a gente tem tráfego, tráfego dos usuários, dos hosts, tá? Porque isso formaria loops de encaminhamento ali na camada 2. Elas só vão ser ativadas quando elas precisarem ser usadas, né? No caso da alternate, ela virar root, porque a porta root falhou, e a backup, porque a designated falhou. Outra questão aqui, mas agora sobre agregação, né? Ou seja, agregação de portas, Ethernet trunk, né? Link, aggregation, a gente tem vários sinônimos para esse mesmo tipo de tecnologia. Né? E o que que é? Né? Então, na agregação de porta, várias portas elas vão ser agregadas para formar um grupo de agregação de porta. Né? De tal maneira que os membros, que as portas membros deste grupo vão compartilhar o tráfego, né? A carga, na verdade, de entrada e saída, né? Então, a gente tem, por exemplo, aqui no desenho, dois switches, né? Com um grupo de portas, né? Agregadas, né? E a gente vê que esse grupo de portas, ele vai funcionar como um link lógico, né? Com um poder, por exemplo, de transmissão bem superior do que apenas um link físico. Né? Então, veja que entre essas portas pode haver, por exemplo, que a gente chama de balanceamento, né? De compartilhamento, balanceamento de tráfego, aquilo que entra e que sai, né, nessa porta, nesse grupo de agregação de porta. Tá? Bem, mas a pergunta é em qual camada a agregação de porta ela é implementada? Né? Então, isso aqui é algo bem certeiro, né, que a gente tem somente que marcar, concordar com a letra B, que é a camada de enlace. Tá? Então, o EtherTrunk, ele é uma tecnologia da camada de enlace. Outra questão. O administrador da rede, ele decidiu configurar o link aggregation, né, numa rede empresarial. Qual das seguintes vantagens de se usar o link aggregation? Na escolha 3. Né? A gente acabou de ver que quando a gente implementa o EtherTrunk, pode haver o que a gente chama de balanceamento de carga entre os meios físicos. Veja que a largura de banda também ela é melhorada, porque você não tem. Antes você teria somente um meio físico, uma largura de banda. Agora você tem ali o somatório, né, da largura de banda das portas que estão ativas, né, naquele grupo. Sem falar que aumenta também, né, melhora a confiabilidade, né, de entrega de dados, porque se um link falhar, existem outros links ali que vão dar de conta do encaminhamento de informações. Mas quando você vai, por exemplo, implementar link aggregation, não existe nada relacionado à segurança, tá? Então, letra A, B e C, elas estão, no caso aí, corretas. Outra questão parecida também, né? Quais são os benefícios da agregação de portas, né? Escolha 3, né? Então, a gente viu que a largura de banda do link ela é melhorada, né? Existe o que a gente chama de compartilhamento de carga, né? Sem falar que a rede, a confiabilidade da rede ela melhora. Mas nada relacionado a facilitar, por exemplo, a cópia de dados para análise. Às vezes, por motivos de segurança, se analisa, por exemplo, o tráfego que se está transmitindo ali.
descobrir certos padrões, né? Porque às vezes o tráfego ele pode estar gerando ali algo de algum tipo de malware, algum ataque relacionado àquela rede. Mas no caso a agregação de porta, ele não especifica nada com relação a isso. Então, letra A, B e C corretos. Aqui a gente tem, por exemplo, uma topologia, um desenho, né? Não faz parte da questão, mas é importante a gente lembrar, né, onde é que a agregação de porta ela é necessária. Em uma grande rede, uma rede empresarial. Veja que existe aí o que a gente chama de hierarquia. Existe na base da hierarquia os switches que eles são chamados, denominados switches de acesso. Os switches de acesso são aqueles que estão diretamente conectados aos hosts, né, que vão ser origem e destino do tráfego na rede. Então, ele vai receber ali o tráfego de todos os hosts da rede. E vejam que existem switches que vão ser o núcleo dessa rede. A gente pode chamá-los de core, switches de agregação, né, que vão, por exemplo, pegar o tráfego de todos os switches de acesso e fazer o encaminhamento para outra parte da rede ou para fora daquela rede, né, para a internet, para outra rede privada. Então, veja que existe a necessidade de agregação de portas aí, onde tem o core da rede, né? Vai precisar de muita largura de banda, de confiabilidade, de todas essas propriedades, esses benefícios que a agregação de porta lá traz. Outra questão, né? Então, aqui, qual é o máximo número de interfaces membros de um Ether Trunk, né? De um único Ether Trunk? O EtherTrunk ele é uma porta, né? Uma agregação de portas. Né? Aí, esse tipo, gente, de pergunta é aquelas perguntas que ou você decora ou você erra. Né? Tem a grande probabilidade de errar. Tá? Aquelas coisas decorebas, coisas de protocolo que você tem que realmente decorar. No caso aí, a questão correta é 8. Certo, então ele é um número, no caso dos equipamentos da Huawei, né, dos suítes. Então, no máximo, você pode ter 8 interfaces membros de um Ether Trunk. Tá? Eu coloquei aqui o desenho, né, só para a gente lembrar de como é que se configura, né, um Ether Trunk. Veja que nenhuma porta que vai ser membro de um Ethernet Trunk ele pode ter alguma coisa configurada nela, né? Tipo serviço, VLAN, uma porta que é membro de um grupo, né? De um Ether Trunk, ele não pode ser membro de outro, tá certo? Então, ele é exclusivo somente de um Ether Trunk. Né? Então, quando você vai configurar um Ether Trunk, você dá para ele um identificador, né? Interface Ether Trunk 1, né? Sendo que esse 1 aí, esse valor do ID do Ether Trunk, ele pode variar de 0 a 63, certo? Estou só falando esses números aí porque realmente prova de certificação cai detalhe dos detalhes sobre determinado protocolo, né? Então, é bom a gente decorar esses números. 0,63 é o ID do Ether Trunk que ele pode assumir, 8 é o número máximo de interface do Ether Trunk, tá? Então, é algo assim que você tem que decorar, que pode cair. Né? Então, para você declarar que uma porta do switch ela faz parte de um Ether Trunk, então você tem que entrar no modo de configuração dela, né? Interface gigabit 001, e digitar ali o comando Ether Trunk, e o ID do Ether Trunk, né? No caso ali, 1. Tá? E você faz isso para todas as portas que você quer, por exemplo, adicionar no grupo. Outra questão sobre link aggregation. Então, um administrador, ele tenta adicionar uma interface gigabit 001. Do switch A no Ether Trunk 1.
No entanto, o comando falha, né? O que que pode, né, ser a causa, né, desse do EtherTrunk não aceitar a interface de Gabit 001, né? Então, vamos ver. Letra A. A interface, ela está operando no half duplex mode, tá? Então, esse daí não é o motivo, tá certo? Para ele não ser aceito no EtherTrunk, né? Ele vai ser aceito, agora com aquele problema, colisão, né? A interface, ela está no estado de shutdown, tá? Então, não é um motivo para que ela não seja aceita no tronco, né? Do agregação de links. A interface, ela já está associada a outro EtherTrunk. Esse daí é um motivo, tá? Que ele vai rejeitar a porta que já é membro de outro tronco. Tá? E a porta, ela é uma porta de acesso. Em outras palavras, está configurada ali uma VLAN, né? Então, esses são os motivos pelos quais eles não o EtherTrunk, o comando do EtherTrunk, ele pode falhar, né? Porta ser de outro tronco, ou ali está configurado algum tipo de serviço. Tá? É necessária exclusividade para que aquela porta pertença a um tronco, tá? A um link de agregação. Outra questão. Né? O administrador, ele deseja encaminhar dados em um EtherTrunk. No entanto, as interfaces membro associadas operam em diferentes taxas. Tá? Lembrando que quando vai se adicionar interfaces num tronco, elas têm que ser do mesmo tipo. Por exemplo, fast Ethernet, ou então só gigabit Ethernet. Né? Então, claro que elas podem operar em diferentes velocidades, né? De acordo com o que você tem ali configurado no switch. Tá? Então, em termos de comportamento resultante, né? Qual das seguintes afirmações ali é verdade? Tá? Então, os dois switches, eles não vão se comunicar, né? Porque estão operando em taxas diferentes, né? Na verdade, eles vão se comunicar, agora com problema, né? Que problemas são esses? Aí vem o restante aqui da questão, né? Por exemplo, a taxa, né? A interface as interfaces que são membros e que são de maior taxa, elas podem, no caso, perder pacote. Ou seja, aquelas interfaces que têm maiores velocidades, taxas de transmissão, elas que podem perder pacote. E lembrando que perda de pacote, gente, é quando tem congestionamento. Tá? Isso acontece na hora que está chegando, por exemplo, um tráfego bem superior que aquela interface ela pode transmitir. Certo? E letra B, ela está incorreta, por quê? Porque se trata de uma alta taxa. Tá? Então, com certeza, é na interface que tem maior taxa que vai haver menor risco de haver perda de pacote. Letra C, o tranco ele vai operar normalmente? Não, né? Infelizmente não, vai ter falhas, né? Perdas, né? E é justamente na letra D que as interfaces membros que têm baixa taxa é que vão poder perder pacotes. Né? Você tem ali, por exemplo, um trunk que opera em diferentes taxas, então a maior probabilidade de haver perda de pacotes vai ser nas portas que têm as menores taxas, né, de transmissão. Tá? Então, letra D é a que é correta, né, sobre esse cenário. No caso,
caso da camada 2, né? A taxa de transmissão de uma interface Ethertrunk, ela é determinada pelo quê? Né? Então, aqui a gente vai decidir. A taxa de transmissão de uma interface, de um tronco, ele vai ser determinado pelo quê? Né? Então, vamos ver. Letra A. Né? A taxa de um tronco ele vai ser determinado pelo número máximo de membros ativos. Né? Porque a gente pode ter um tronco nos quais eu posso ter alguns membros que estejam, que sejam desativados. Né? Então, a gente pode configurar um número máximo de membros que podem estar ativos. E o somatório da largura de banda dessas portas é que vai me dar, por exemplo, a taxa de transmissão do Ethertrunk. Tá? Então, letra A correta. O número mínimo de links, membros que estão ativos. Né? A gente vê que não, porque geralmente ele sempre vai agir o número máximo, a menos que exista alguma falha, tá? Mas ele sempre vai estar configurado para usar o máximo de membros ativos. Letra C. O número de interfaces que estejam ativas. Né? Então, essa letra C ela é correta, né? Porque eu posso ter, por exemplo, um cenário em que eu configurei o máximo, mas que eu não esteja usando ali o máximo, né? O Ethertrunk, eu esteja usando algo menor do que o máximo. Então, a soma das taxas de transmissão das interfaces que estão ativas, que vai me dizer a taxa de transmissão da interface Ethertrunk. Logo assim, ela é correta. Né? Letra D, número de interfaces. Né? Número de interfaces também não, porque eu posso ter interfaces que estejam desativadas, tá? E elas não vão contar como a taxa de transmissão da interface trunk aí, Ethertrunk. Sobre o mecanismo de encaminhamento de frames Ethertrunk, né? Usado para prever mudanças na sequência de dados, tá? Então, quando se vai encaminhar, por exemplo, dados numa porta Ethertrunk, né, sempre vai se priorizar pela sequência dos dados. Os dados eles nunca vão ser trocados, né? A gente entende um fluxo de dados, se ele é recebido por um Ethertrunk, ele deve ser encaminhado naquela mesma sequência em que ele foi, em que ele chegou ali na porta Ethertrunk. Né? Então, o que é utilizado para poder manter essa sequência, né, de encaminhamento na ordem dos frames? Né? Quais são os parâmetros? Né? Então, aí você tem que se lembrar, por exemplo, que um fluxo de dados, ele tem uma mesma origem, ele tem o mesmo destino, tá? Ele é caracterizado por isso, certo? Logo, como é que o caractere, que informações vão me dizer a origem e destino da informação? Aí você pensa logo, endereços, tá? Então, o Ethertrunk ele vai usar tanto endereços IPs, como endereços MAC, para poder classificar o tráfego como sendo de um mesmo fluxo e ali manter a sequência, a ordem de encaminhamento. Né? Então, logo, letra A e letra B estão corretos, certo? Letra C, não, protocol type, ele também não vai processar números de porta. Tá? Ele vai usar sempre endereços, sejam eles IPs, né, ou de origem de destino, endereços MAC ou de origem de destino. Bem, sobre as VLANs, né, aqui a gente tem uma questão de falso ou verdadeiro, né, verdade
é verdadeiro ou falso sobre VLANs, né? Então, no switch da Huawei, você pode rodar o comando VLAN batch para criar várias VLANs em batch, em lote, né, simultaneamente, né, o que é verdade. Tá? Eu coloquei aqui até esse desenhozinho para a gente se lembrar de como é que a gente cria VLANs nos equipamentos da Huawei. Né, você pode, por exemplo, criar uma única VLAN com um VLAN e o identificador da VLAN, um VID, né, como por exemplo VLAN 10, você cria somente uma VLAN. Você usa o comando VLAN batch, aí você coloca o menor ID para o maior ID de VLAN que você quer criar. Né? No exemplo aí a gente tem VLAN batch de 2, 2, 3, ou seja, ele vai criar duas VLANs, a VLAN 2 e a VLAN 3 ao mesmo tempo, com esse comando. Sobre os tipos de porta, né? A gente viu que VLANs, elas vão utilizar a mesma infraestrutura de uma rede local, mas que vai, por exemplo, dividir o que a gente faz, o que a gente chama de domínio de broadcast. Ou seja, você vai criar várias redes locais em cima da mesma infraestrutura de rede local. Né? Então, por exemplo, quando você pode configurar uma VLAN, né? Quando você vai configurar a VLAN, você diz qual é o tipo, né, de porta. Né? Por exemplo, as portas que estão diretamente conectadas aos hosts, nós chamamos de porta de acesso. Né? Então, no caso aí, o tráfego ele vai ser encaminhado para o switch e o switch ele vai encaminhar esse tráfego apenas para os computadores que fazem parte daquela mesma VLAN. Né? Cada VLAN tem uma ID. Né? Então, o switch, quando ele recebe um frame, ele sabe, por exemplo, quais são as outras portas que existem ali, né? que estão associadas àquela VLAN, né? Pelo PVID. Né? A gente vê aí no desenho que o Rochelle está mandando uma informação para outros computadores da VLAN, né, no caso 10, e o switch ele vai encaminhar somente para as portas que têm o PVID de 10. Né? As portas com PVID diferentes não vão receber aquele frame, né, que a gente chama um frame untagged, ou seja, um frame sem rótulo. Né? Quando é que o switch ele vai usar, por exemplo, o rótulo, né, para poder fazer encaminhamento? Quando ele precisar encaminhar, né, a gente tem aqui uma outra infraestrutura de rede local, né, mais uma vez, usando VLANs, né, a gente tem aí, no caso, duas VLANs, a VLAN 10 e a VLAN 20. Né, e veja que, no caso, existem switches conectados entre si, né, que vão precisar receber informações de uma VLAN e encaminhar para outra, aliás, da mesma VLAN e encaminhar para os hosts dessa VLAN. Né, veja que um switch, quando ele recebe um frame untagged, ele precisa encaminhar esse frame para o outro switch. E o outro switch ele precisa descobrir de alguma maneira de qual VLAN aquele frame que ele está recebendo deve ser o destino, né, deve ser encaminhado. Né? Então, o que, que um switch ele faz? Ele adiciona o que a gente chama de tag, né, de rótulo. Esse rótulo ele é definido pelo I3E802.1Q, né, onde ele se insere alguns campos na parte da camada de enlace, né, e ele vai ali colocar o VLAN ID. Né, então, o primeiro switch recebe tráfego das portas de acesso sem o tag, e encaminha para o outro switch com um tag, né, com um rótulo, dizendo qual é a VLAN que ele participa. Tá? No caso da porta-tronco, ele só não vai fazer um tag, adicionar a informação de tag, quando o tráfego for da mesma porta que ele está configurado. Né? No caso, aí a gente vê que os dois switches, a porta-tronco, ela está configurada com PVID 10. Né? Logo, o tráfego da VLAN 10 não vai ser marcado, rotulado,
a pena das outras vilãs. Né? E vejam que esse rótulo ele só dura enquanto o tráfego precisar ser encaminhado nessa porta-tronco. Né? Porque o outro switch ele precisa descobrir se frame de qual vilã, né? Ele precisa saber para poder encaminhar para a vilã correta. Sabendo disso, nós temos aqui uma topologia, né, do switch 1 e do switch 2. Ambos estão unidos pelas interfaces de gigabit 0/0/1. Né? E se pergunta, por exemplo, de acordo com a topologia e configuração das interfaces interconectadas do switch, mostradas na figura, será que o frame, né, de dados com o tag, né, com o rótulo da VLAN 10, pode ser encaminhado corretamente pelos dois switches? Né? Então, ele está perguntando se os dados da VLAN 10 vão ser encaminhados entre os dois switches. Né? Então, vamos checar aqui a configuração das portas do switch, que basicamente é a mesma. Né? Então, por exemplo, quando você vai configurar uma porta, tem que entrar na visão dela, né? Interface gigabit 001, correto, em ambas os switches. Tem que dizer o tipo de porta, no caso, deve ser uma porta trunk, né? Port link type trunk. Comando port trunk PV de VLAN 20, quer dizer que, você tá, no caso, aí o administrador está atribuindo, associando a porta tronco à VLAN 20. E, no caso da port trunk a low pass VLAN 10, ele está permitindo, no caso, a passagem, por exemplo, encaminhamento de informações de frames da VLAN 10. Esse comando aí, ele serve para restringir o tráfego de outras VLANs que devem passar pela porta tronco. Né? Então, ele está permitindo somente da VLAN 10, poderia ser mais. Né? Se não desse, por exemplo, esse comando, todas as VLANs poderiam passar por ali, né? Sem problema algum. Agora, como ele está restringindo, no caso, somente da VLAN 10 vai ser transmitida. E no caso, vai ser transmitida com um tag, né? Já que é uma porta tronco. Então, questão A, questão correta. Sobre porta. Oi, pode dizer. Porque eu tive arrastado a mão aí na questão A. Então, só para resumir, nesse caso, a VLAN 10 ela é tagueada e o PVID VLAN 20, que ela seria o trunk, ela é untagged, seria isso? Isso mesmo, foi assim. É só lembrar disso daqui. Que se o que não é tagueado é aquilo que está relacionado à própria VLAN da porta-tronco, né? Que nesse caso, nesse exemplo aqui, foi associada a 20, certo? Agora, o restante aqui, a VLAN 10, ela vai ser tagueada, vai ter um rótulo ali, certo? Muito bem. Ah, então, nesse caso, desculpa. É isso mesmo, viu? É esse raciocínio mesmo. Não, ok, entendi. É porque na hora que a senhora estava terminando de falar, é o que eu ia perguntar, mas ela respondeu já. Aí, no caso, só para resumir, então, assim, a VLAN 10, a VLAN 10 aí, ela é tagueada, ela é rotulada, e sempre o trunk aí seria untagged, né? Para ela, isso, né? Isso, Ok. Então, a gente, pelo comando ali, ó, port trunk PV de VLAN 20, aí foi definido que as portas tronco são da VLAN 20. Logo, tudo que for relacionado à VLAN 20, tráfego de dados, não precisa do tag, não precisa do rótulo. Existe um outro tipo de porta, né, de porta que a gente chama de híbrida, que ela pode se comportar, por exemplo, como porta de acesso e porta tronco. Tá? Então, a porta híbrida, você pode, ela vai, quando ela se comporta como porta de acesso,
O tráfego que é recebido por ela é um tráfego sem rótulo, né? Untagged. Então, você pode, por exemplo, no momento que você estiver configurando portas que são diretamente conectadas a computadores, hosts, você pode definir como porta híbrida aí, tá? Para funcionar como porta de acesso. Tá? Lembrando que as portas híbridas elas também vão fazer parte de uma VLAN, tá certo? Bom, mas e qual é, por exemplo, as diferenças da porta híbrida? Né? No caso da porta híbrida, ela, por exemplo, quando ela atua como porta-tronco, ela vai sempre, sempre, sempre fazer o tag, o rotulamento, mesmo se o tráfego for para a sua própria VLAN, tá? Essa é uma das diferenças entre a porta híbrida, que atua como tagged, como tronco, e a própria porta tronco, certo? Então, ela sempre vai fazer o que a gente chama de tag, tá? Então, quando o switch ele recebe essa mensagem, ele vai, por exemplo, encaminhar para a porta correta, tá certo? E uma porta híbrida ela pode participar de mais de uma VLAN. A gente vê, por exemplo, aqui no segundo switch, no switch B, que no caso tem o host D, e o host dele está recebendo tanto o tráfego da VLAN 20 quanto a VLAN 10. Tá? E isso com porta híbrida pode acontecer. Tá? Coisa que não acontece, por exemplo, com porta de acesso. Tá? Geralmente a gente configura uma porta híbrida quando você tem mais de um equipamento conectado naquela porta, né? Como, por exemplo, existem os equipamentos que são telefones VoIP, que você conecta o host, né? Naquele telefone VoIP, que por sua vez você conecta no switch, e ali você tem duas VLANs diferentes, uma para o telefone VoIP, outra para o telefone, outro para o equipamento, né? De dados, né? Você pode também ter, por exemplo, um servidor com máquinas virtuais diferentes, em diferentes VLANs, então, aqueles dados eles vão ser recebidos pelo mesmo host, mas vão ser direcionados para serviços e processos diferentes. Bem, aqui a gente tem uma questão, tá, onde ele pergunta qual é a falsa. Né? Qual é dos seguintes afirmações abaixo sobre portas-tronco e portas híbridas, né, interfaces híbridas de um switch? Né? Então, ele diz aqui que o PVID default de uma porta-tronco e de interfaces híbridas, elas são da VLAN 1. Né? Eu não sei se vocês lembram, mas quando a gente vai configurar, por exemplo, portas do switch, configurar VLANs, todas as portas, interfaces dos VLANs participam da VLAN 1, que é a VLAN default, né? Que não pode ser, por exemplo, apagada, renomeada, né? Então, a letra L é correta. Letra B. Somente os dados, né, os frames de dados da VLAN 1, de uma VLAN, podem ser enviados para a porta-tronco sem precisar carregar uma tag. Né? E os outros frames das outras VLANs têm que ter o VLAN tag. Né? E a gente estava discutindo agora mesmo, né, que quando a gente configura uma porta tronco, a única porta, por exemplo, que não precisa de tag é a porta da VLAN que está atribuída à porta tronco. Né? Só a dela, só de uma. Agora, todas as outras VLANs vão carregar o tag. Né? Então, a letra B ela é verdade também. Letra C, os frames de dados, eles são enviados por uma interface híbrida, né? Os frames de dados que são enviados de uma interface híbrida podem ser manualmente configurados para carregar tags, né, de algumas VLANs e de outras não podem ser carregadas, não podem ser configuradas
com tags. Ou seja, na vela híbrida, você pode configurar a porta híbrida de duas maneiras. Você pode dizer, por exemplo, qual é o tráfego que vai ser tagueado, né, que vai carregar os tags. Você vai dizer também o tráfego que não vai ter o tag. Tá? Em outras palavras, a letra C ela é correta também. Letra D, né, que é a letra que é a afirmação que é falsa, né? Então, ó, por padrão, a VLAN 1, ela é a lista de VLANs untagged da interface trunk, né? Ou seja, a gente acabou de aprender que a interface trunk, ela só vai, por exemplo, ela não tem uma lista, né? Na verdade, ela só tem uma única interface que ela não vai taguear, que é a interface da qual ela é associada, certo? Então, pelo comando que a gente viu lá, pelo comando post trunk pv de VLAN, você associa a VLAN, né? A trunk é uma VLAN, tá? Então, nesse caso aí, ela é falsa por isso, tá? Porque não tem essa coisa de lista, é uma única porta, né? E aquela que você configura com o comando post trunk pv de VLAN, certo? Letra D é incorreta, é a correta, né? Porque é a falsa. É, um administrador, ele deseja implementar a VLAN 10, tá? Para isolar certos usuários. É comum, no entanto, que os usuários, né, dessa VLAN mudam várias vezes, né, de localização física. Então, você tem ali, por exemplo, estações móveis, né, que estão mudando, ora estão em um switch, ora estão em outro, né? Então, qual das seguintes implementações de VLANs podem ser utilizadas, né, para poder atingir esse objetivo? Aí a gente tem que se lembrar, por exemplo, dos métodos de criação de VLANs. Né, de você associar, por exemplo, usuários, máquinas a uma VLAN. Então, você pode criar, por exemplo, VLANs, né, fazer essa associação baseada em porta. Né, você diz, por exemplo, que porta G0/0/1, G0/0/7 é da VLAN 5, então, a VLAN 10, G0/0/2, G0/0/9, né, da VLAN 10. A Huawei também, o VRP, ele permite que você associe MAX às VLANs, tá? Você sabe que o MAC ele é único. É. Você pode também criar VLANs a partir dos IPs, né, que são atribuídos aos hosts. Pode, por exemplo, criar VLANs baseadas em protocolo que é utilizado naquela rede. Ou você pode, por exemplo, criar VLANs baseada em política, que é assim uma mistura de todas que a gente já viu aí, de porta, de MAC, de endereço IP. Então, você cria políticas para associar máquinas, associar estações a determinada VLAN, né? Então, no caso das estações móveis, né, qual desses métodos aí é o melhor, né? Por exemplo, baseado em porta, ele não vai ser interessante porque a estação é móvel, então a hora está conectada a uma porta de um switch, a hora está em outro. Assim, não é interessante por isso. Né? Baseado em protocolo, porque basicamente, quando você tem, você pode, o que predomina, na verdade, é um só, o IP. Né? Então, você vai ter só o IP, então ele não vai ter muita diferença. Baseado em MAC, né? MAC, ele já é a melhor opção, porque o MAC não muda. Né? Então, a menos que a placa de rede queime, fale, você troca a placa de rede, muda o MAC, mas aqui não fala nada sobre isso. Né? Então, o MAC aí seria a melhor opção. Né? E no caso, uma sub-rede IP também ele já descartaria essa possibilidade. Né? Porque quando você muda, por exemplo, de lugar, você pode mudar também de IP. Tá? Então, aí não seria interessante. Sobre os switches Layer 3,
Né? Então, os switches Layer 3, gente, são switches que tanto podem processar informações de camada 2, né, de fazer encaminhamento usando informações da camada 2, como eles também podem atuar numa rede como um roteador, tá? Fazendo o que a gente chama de roteamento entre VLANs. Né? Ah, mas a gente criou o VLAN, foi para dividir rede, agora para que foi fazer roteamento entre elas, né? Fazer encaminhamento de mensagens entre elas? Porque pode acontecer que na empresa existam recursos que são escassos e que devem ser compartilhados entre os vários usuários das diferentes VLANs. Você pensa, por exemplo, num servidor, você pensa numa impressora, né, que muitas vezes é algo único que tem ali, que é para ser compartilhado com todos. Né? Então, o roteamento entre VLANs é justamente para isso, para facilitar o compartilhamento de recursos. Né? Então, só lembrando, como é que a gente configura um switch layer 3, né, que vai fazer isso? Lembrando que a gente pode usar, por exemplo, um roteador para fazer roteamento, né? Mas vamos pensar no Layer 3, no switch Layer 3, né? Então, como é que configura, né? Primeiro você tem que criar as VLANs, né? No caso, comando para criar VLAN 2 e 3, né? Depois, o que a gente precisa fazer? A gente precisa classificar o tipo, né, de porta do switch, né? Por exemplo, a gente tem duas máquinas de VLAN diferentes. Então, as portas ali vão ser portas de acesso, né? Por exemplo. Aí entra no modo de configuração da porta, né? G0/0/1, comando port link type access. Você diz, por exemplo, qual é a VLAN que ele participa, com port default VLAN e o ID. Né? Então, aí a gente vê que, no caso da porta 001, VLAN 2, e na porta 003, aliás, na 002, a VLAN 3. Né? Bom, até aí tudo bem, a gente sabe que criou dois tipos de VLANs. Agora, como fazer o roteamento? Né? Criando o que a gente chama de VLAN interface, ou interface VLAN, tá? Que nada mais é do que uma interface lógica. Tá? Elas vão ser, por exemplo, duas interfaces lógicas que não vão estar, por exemplo, associadas às portas. Aí você configura uma VLAN IF como se estivesse configurando uma porta de um roteador. Né? Então, interface VLAN IF número 2, né? No caso, esse 2 aí, ele tem que ser o identificador da VLAN que você está atribuindo, né? Que você vai atribuir essa VLAN IF. Né? IP address, um endereço IP, no caso da VLAN 2, né? Como 192.168.2.254. Prefixo de 24 bits. Essa VLAN IF aí, ela vai fazer o papel de gateway, certo? Da rede. Então, se uma informação ela precisar ir para outra rede, então sempre vai ser encaminhada para essa VLAN IF 2. Aí, no caso, como são duas VLANs, eu preciso ter pelo menos duas VLANs IF, né? Um get para cada rede. Então, interface VLAN IF 3, né? Que é da VLAN 3. IP address, um endereço IP da VLAN 3, 92.683.254, prefixo de 24 bits. Né? Então, com essa configuração aí, já dá, por exemplo, para você fazer com que a rede da VLAN 2 e a VLAN 3 se comuniquem. Né? Tipo, você pode fazer um teste de conectividade, pode mandar, trocar informações entre si ali. Né? Então, pense nas VLAN IF como uma porta diretamente conectada de um roteador, tá? Só que é algo lógico e é no switch Layer 3, tá? Então, você pode, por exemplo, conectar um switch Layer 3 a um roteador, você pode configurar, por exemplo, protocolo de roteamento, roteamento estático, quando você for fazer conexão com outros roteadores, né? Então, você configura protocolo de roteamento para isso, né? Para ensinar outras redes remotas ao switch layer 3. Então, vamos aqui para a primeira questão, né? Sobre o switch layer 3. Qual das afirmações abaixo, né, seguintes, são falsas, né?
sobre o Switch Layer 3. Né? Então, vamos ver a primeira. Um Switch Layer 3 ele pode implementar a comunicação entre VLANs usando a tecnologia VLAN-IF, né? Que a gente acabou de descobrir que é verdade. Né? Basta você ter duas VLANs IF para poder fazer que duas VLANs comuniquem. Um Switch Layer 3 ele pode ter entrada de roteamento, né? Correto. Né? Quando você, por exemplo, vai conectar com outros equipamentos roteadores, você vai ensinar, por exemplo, esse switch onde estão outras redes remotas. E quando você cria, gente, a própria VLAN IF, ela entra na tabela de roteamento como se fosse uma interface diretamente conectada, tá? Ali do Switch Layer 3. O Switch Layer 3, ele pode ter entradas ARP, né? O que é correto também. Porque o ARP ele vai fazer aquela tradução de endereço MAC com endereço IP, tá? E, no caso, as portas dos roteadores precisam disso, né? Porque elas precisam, para encaminhar um pacote numa rede, ela precisa descobrir, por exemplo, qual é o endereço MAC do destino. Então, sempre vai precisar do ARP, tá? E o Switch Layer 3 também vai precisar dele. Então, logo, a C também ela é correta, né? Letra D, por que aquela letra, a questão correta, por que ela é falsa? Né? Então, para habilitar a comunicação entre duas VLANs, o switch ele só precisa somente de uma VLAN IF, né? De uma interface VLAN IF. Né? O que a gente acabou de ver que não. Né? A gente viu que a VLAN IF ela serve de gateway, de cada VLAN que a gente quer fazer a comunicação. Né? Então, se eu tenho duas VLANs, logo eu vou precisar de duas interfaces VLAN IF, tá? Uma para cada VLAN. No VRP, qual é a função do comando interface VLAN IF e o VLAN ID. Né? Então, letra A. Né? Ele é usado para criar uma VLAN IF interface, né? Uma interface de VLAN IF, o que não deixa de ser correto. Né? A gente dá esse comando aí para poder criar uma interface de VLAN. Né? Mas por que a B está certa? Né? Ele diz que a A não está. Ele diz que é usado para criar uma interface de VLAN e entrar no modo de interface de VLAN. Ou seja, a letra B ela é mais correta do que a A, né? Ela é escolhida como resposta correta porque ela dá mais detalhes sobre o comando VLAN IF. Né? Então, quando você dá esse comando, você, além de criar a VLAN, você entra logo na interface, na visão, lá para configurar, né, o endereço IP, a máscara. Né? Então, ela é mais correta do que a A. Né? A C. Né? Ela é usada para configurar uma VLAN para a interface VLAN IF. Né? E, na verdade, não, porque as VLANs elas já estão configuradas. Né? No máximo, o que você vai fazer? Você vai criar um IP, né, para ser o get daquela VLAN, tá? Letra D, não existe esse comando, né? Então a gente viu que existe, tá? Então a letra B ela é a mais correta aí. É para você ver o nível de questões que pode ter na sua prova, tá? Escolha sempre a mais correta. Outra questão, um administrador de rede cria a VLAN 10, né? E associa o endereço IP à VLAN IF 10, tá? Então, quando o comando display IP interface brief, né, é dado, o administrador verifica que a VLAN IF 10 ela está desabilitada, né? Is down. O que pode ser feito para que a VLAN IF seja habilitada, né? A VLAN IF 10 seja habilitada. Né? Então, por exemplo, usar o comando undo shutdown
na visão da interface VLAN if 10, né, a gente viu que não precisa. Tá certo? A VLAN if ela já é habilitada por natureza, agora precisa fazer algo antes disso, né, para que ela já seja criada, para que ela seja habilitada. Né? Letra C. Associa a interface física que de uma interface física inativa, né? Essa letra B, meu Deus, eu tenho dificuldade de traduzir, né? Então, peraí. Associa uma interface. Você deve associar uma interface física que tem tanto, que é tanto ativa quanto inativa, né? O estado professor, físico. Oi, pode ver. Que tem ou estado físico ativo ou inativo. Esse either aí é ou. Ou, né? Então, tanto faz. Você tem que associar a interface física a uma porta que pode estar ativa ou inativa para que a VLAN 10 ela seja ativada, né? Deve ser esse o sentido. Né? O que não é necessário. Né? A gente viu que, no caso, a gente precisa, na verdade, associar, antes de você criar a interface lá, a VLAN IF, a gente precisa criar, no caso, a VLAN 10 e atribuir a uma porta, né? Uma porta que vai ser utilizada ali para fazer parte da VLAN 10. Letra C. Associar uma porta física que está ativa, né, no seu estado físico ativo, para a VLAN 10, né, que foi isso que a gente fez, né, lá na configuração, no processo de configuração. Nós criamos a VLAN 10 e depois nós associamos portas, né, a tal VLAN, né, portas de acesso. Isso fez com que a VLAN IF ela fosse habilitada. Então, questão C é correta. Questão D, adicionar uma interface, né, que seja ativa, no seu estado ativo, e com porta tronco, né, associada à VLAN 10. A gente não viu nada de porta tronco, né, a gente criou, foi mesmo, porta de acesso, tá? Então, letra C é a letra correta. Bem, aqui para encerrar, certo? Essa questão aqui, ela foge um pouco daquilo que a gente estudou no material da Huawei, tá? Ela é um plus, tá certo? Então, quando vocês forem fazer o exame, se prepare para sempre algo a mais, tá? Daquilo que a gente vê em sala de aula. É, mas vamos estudar esse caso aqui, que ele é bem interessante. Então, é só a figura. A figura você tem, por exemplo, o switch CE1, certo? E esse CE1, ele é um layer 3, tá? E você vê que em cada porta, caso na G0101, tem um roteador 1, e na G0102, tem um roteador 2, né? Que as portas estão configuradas como acesso e que a 101 pertence a 10, VLAN 10, e a 102 pertence a VLAN 20, certo? Aí, os IPs dos roteadores, R1, no caso, é o IP 10.0.12.1, tá? O prefixo dele é 24 bits. E o R2, o IP dele é o 10.0.11.1, tá? De 24 bits. Certo? Então, por que ela foge daquilo que a gente estudou? Porque quando a gente estuda roteamento entre VLANs com materialzinho que a gente vê em sala de aula, você tem ali conectado, não é roteador, é só host, tá? E aqui você tem o layer 3, o switch layer 3 conectado a roteador, né? E ele pergunta o seguinte, olha só, para habilitar a comunicação entre R1 e R2, que estão em VLANs diferentes, em redes diferentes, usando a tecnologia do VLAN IF, né, ou seja, criando interfaces de VLANs ali no switch CE1, qual dos seguintes comandos devem ser executados? Tá?
A gente prendeu logo o seguinte, a gente prendeu que para cada VLAN que a gente quer comunicar, a gente deve criar um VLAN, uma VLAN IF. Né? Então, tem que ter comando para VLAN IF para VLAN 10, com o endereço IP daquela VLAN, né? Que no caso aí é a rede 10.0.12, e tem que criar uma interface de VLAN IF para a VLAN 20, para a rede 10.0.11, né? /024, aquela rede. Por quê? Porque essas portas, elas vão atuar como portas, tudo bem que elas são portas lógicas, mas elas vão atuar como se fosse uma porta diretamente conectada em cada uma dessas redes diferentes, certo? Então, você está configurando switch CE1 como um roteador, tá? E você, por exemplo, precisa fazer algo mais aí nessa topologia, porque você vê que o R1 ele precisa se comunicar com o R2 e que a única rede que o R1 conhece é a rede dele. Ele não conhece a rede 11. A mesma coisa para o R2. Você tem que ensinar R2 como é que faz para alcançar a rede 12, porque ele só conhece a 11. Então, logo, vai ser necessário aí se implementar roteamento. Tá? No caso da questão, você vê que existem aí questões que adicionam rota estática. Né? Então, veja, a questão B, gente, ela é a questão mais correta. Né? Por quê? Porque a gente tem aí a configuração das duas interfaces VLAN IF, tanto para 10 quanto para 20, com IPs da rede, veja só, interface VLAN IF 10, IP address 10.0.0.2.2.5.4, que é um IP da rede, né, de 24 bits, último endereço IP de host, interface VLAN IF, IP address 10.0.0.1.2.5.4.24, mais o quê? Rota estática. Está se ensinando para R1? Como alcançar a rede 11? Como é que ele faz para alcançar a rede 11? IP route static, endereço IP da rede 11, 10.0.11.0.24. Aí você vê o próximo pulo. O próximo pulo é justamente o gateway. Aliás, o próximo pulo é justamente quem? A VLAN IF, que faz parte da rede do R1. Né, o próximo pulo, é como se fosse a porta diretamente conectada, o IP da porta diretamente conectada do outro roteador. R2 precisa também ter uma rota estática, porque ele só conhece a rede dele. Então, como é que faz para encaminhar rotas para a rede 12? IP route static 10.0.12.0/24. Próximo pulo, quem é? É o get da rede dele, é o VLAN IF. É o próximo pulo. Com IP 10.0.11.254, né? Então, essa questão, gente, ela é muito interessante porque ela é algo a mais, né, do que a gente aprendeu com o roteamento entre VLANs, tá? E ela é muito interessante de ser discutida e pode ser que caia algo desse tipo na prova de vocês, né? Então, só lembrando, quando nas portas do roteador a gente tiver hosts, certo? Do switch layer 3, hosts ou então switches que tenham hosts ali. Então, basta, por exemplo, você configurar com o VLAN IF, né, para cada rede que você quer fazer o roteamento. Agora, quando você tem roteador no meio, conectado ao switch layer 3, então pensa que o switch layer 3 é um roteador. Tá, então, na topologia, você tem que pensar como se fosse três roteadores aí. É por isso que é preciso se acrescentar rotas estáticas para que haja total conhecimento das redes da topologia. Certo? E é isso, senhores. Nossa aula foi até... Meu Deus, 10h40, ainda tem gente aí? Eu agradeço, senhores, pela participação de vocês, pelo interesse
E é isso mesmo, gente. Vamos continuar estudando, tirando dúvida, tá? É um tempo que vocês estão gastando, o sono de vocês, o descanso de vocês, mas que vale a pena lá na frente, certo? Então, eu agradeço a participação de vocês e desejo a todos uma boa noite. Tchau, Marcinho.